Akenaton, o filho de Aton. Ele foi um faraó da 18ª dinastia no Reino Novo, de 1550 a 1070 a.C. Filho de Amenhotep III, pai de Tutankhamon e marido de Nefertiti. Foi coroado oficialmente em Tebas, segundo as tradições egípcias daquele momento. Governou em uma época favorável ao Alto e Baixo Egito, pois havia controle administrativo, político e religioso, o que foi benéfico para que se realizassem modificações. Os faraós adquiriam o título através da hereditariedade e acreditavam na sua ligação sanguínea com o próprio deus Horus. A autoridade de um faraó era atribuída através do poder divino, aonde exercia o sumo sacerdócio e a política interna e externa do Egito. Quando assumiu o trono, Akhenaton chamava-se Amenhotep IV. Mudou seu nome durante a realização das reformas a partir do segundo ano do reinado. Essas mudanças ocorreram em diversos campos, na política, na arte e na religião. A capital foi transferida de Tebas para Akhetaton, uma localidade praticamente no meio do Egito, onde encontraram nas montanhas desérticas uma representação do hieróglifo Akhet, da escrita egípcia que quer dizer literalmente o horizonte. Portanto, Akhetaton quer dizer horizonte de Aton. Trata-se de uma cidade planejada, construída e dedicada ao deus Aton, simbolizado pelo disco solar. Em todo o seu planejamento, a organização templária tinha como intuito realizar o culto a essa divindade, que era o deus criador de toda a humanidade e do mundo. Em sua religião, não se estabelecia o caos, a escuridão e a morte. Por isso, o culto aos diversos deuses tradicionais acabou abolido do seu reinado. Os templos de Akhetaton possuíam o pátio a céu aberto. A luz do dia estava associada ao contato de Deus com seus fiéis, o que é possível observar através das estrelas e representações dos templos. Apesar disso, as pessoas comuns foram impedidas de cultuar diretamente a divindade, cabendo somente à família real a realização das oferendas para Aton e a adoração por parte da população. Toda a representação sobre a imagem de Akhenaton, como também de Aton, envolvendo sua crença, se encerra no momento em que Tutankhamon assume o trono e volta a realizar as práticas religiosas antigas, permitindo então que os egípcios pudessem realizar oferendas para os diversos deuses anteriores. Ciro Cardoso cita: a reforma de Amarna não promoveu o monoteísmo, pois o faraó não renunciou à sua própria divinização, que pelo contrário foi exaltada. Apesar dos esforços dos antigos egípcios para apagar essa história, Akhenaton é um dos faraós mais conhecidos e estudados da contemporaneidade. Embora Akhetaton tenha sido destruída logo após a morte do rei, seu período deixou um importante legado para diversas interpretações acerca do reinado de Akhenaton. Este foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.